aqui uma paletinha de chifre de boi. Chifre de boi? Sim. Essas paletas, eu ouvi você falar que tem uma história, né? Tem um ritual para preparar isso aí. Sim. Na verdade é uma simpatia, né, dos antigos. E porque até a indústria de plástico chega com paletas, né? Faz até poucas décadas. Mas anterior a isto, todos os cavaquinistas, bandolinistas, violeiros usavam paletas ou dedeiras a partir de chifre de boi. Ainda não tinha a indústria de plástico tão desenvolvida, ou até chegar no sertão do Mato Grosso, por exemplo. É. Ia levar muito tempo, então. É. Mas, é. E ela então, tem cada uma é diferente da outra, né? É, você molda conforme aquilo que você precisa, ela tem uma boa flexibilidade. E o material proporciona assim, ela enriquece mais a frequência sonora entre graves e agudos. Se bem que a viola é mais média para agudos, mas ela dá uma qualidade melhor de som do que o próprio plástico, de dedeiras ou de paletas. Bandolinista que toca em alta articulação, assim. Ela responde melhor porque ela é mais flexível. É, ela é mais flexível e ela em alta articulação, ela não distorce, ela é perfeita nesse sentido, né? E o ritual, você não vai contar? Oh, eu tô curioso. Em relação ao ritual, é uma simpatia para os músicos atingirem uma maior fertilidade. Fertilidade musical. Musical. Vamos explicar. Musical e também, assim, atingir uma musicalidade maior também, a simpatia feita, acho que no dia mais forte do ano, que é uma sexta-feira santa, né? Não sei que tem nesse dia, ou sei, mas que entre todos os dias do ano, a sexta-feira santa é o dia mais forte que temos, né? Da própria cosmos também. E essa ritual, essa simpatia é feita na sexta-feira santa, toda sexta-feira santa eu faço. Embora haja um detalhe também, né? Tem que ser feito debaixo de uma figueira. Debaixo de uma figueira. De uma figueira. Que a figueira também, entre todos o sagrado da natureza, a figueira é uma das árvores mencionadas, inclusive na Bíblia. Diz que o próprio Buda atingiu a iluminação debaixo de uma figueira. Então, existem muitas informações, uma mística em cima disso. E em frente da minha própria casa, embora eu viva na cidade, há uma figueira bem na minha calçada. Então, e é lá que você lá prepara que eu vou as suas paletas ao longo do dia, a própria semana, né? A Semana Santa, né? Então a gente já vem focando nessa magia que existe, né? Nessa força da magia. E eu já vou começar a preparar o corte do chifre e depois vou cortando em pedaços a paleta, conforme a medida que eu acho necessário para mim, para minha articulação. Com que material você corta aqui? Eu corto com uma serra de ferro. Ah, aquela... Eu pego um osso e corto com uma serra de ferro, numa medida assim de uns 3, 4 centímetros. E ela é no sentido do comprimento, a paleta, né? É, no sentido do crescimento do osso, isso, né? É. Depois eu vou picando aquilo em vários e até que eu vou tirando com uma pequena lixa ou esse próprio, por exemplo, assim, ó, eu posso ir dando uma trabalhada nela, deixando ela mais fina, mais flexível, tá? Mas como você deixa ela fininha assim? É com uma faquinha, um canivete? Não? É uma faquinha, você aproveita uma faquinha para deixar mais, mas dá um certo trabalho, porque você tem que ir tirando mesmo. Tá vendo aqui, eu tô tirando algum resíduo que falta aqui de baixo e tal. E corto com uma tesoura as pontas quando necessário, né? Ah, é uma coisa elaborada mesmo. É. Né? E com isso a mente também trabalhando no sentido não de pensamentos, mas de eliminar os pensamentos e deixar que a própria natureza flua. E mostre o que você tem que fazer, né? É, e a magia do som, então. As paletas. Eu preciso falar uma coisa agora, desculpa, Milton.
Eu já tinha escutado você assim no YouTube, sim, mas ao vivo o som é outra coisa. É outra coisa. É. Ele mexe com a gente de um outro jeito. É verdade. Emociona até, viu? É verdade. A sonoridade dessa viola. Essa é uma viola 1955, uma viola da minha família. Talvez é isso também, né? É uma viola Delvecchio, dinâmica, esse modelo é dinâmica, né? Aqui dentro tem um prato de pra alumínio. Hã? É para vibrar esse prato? Aqui ela tem um prato interior cônico, que começa nessa dimensão e afunila até essa dimensão aqui da cebola. Aqui, né? E isso proporciona assim, um som mais metálico aqui. Né? E também um volume de som. Essa viola tem um volume que você pode pôr cinco violões comigo aqui que ela sobressai até na frente. Né? Uau. Inclusive essa viola... Aqui nessa parte ela é influenciada o som, quer dizer, o prato de alumínio ele influencia no som, o som mais metálico, né? Mas no entanto nessas duas bocas aqui da frente ele não influencia. Então aqui se você faz uma gravação com um microfone aqui no pescoço, ele vai captar um som aqui e um outro som aqui capta dois sons diferentes na mesma viola simultaneamente, como se fosse um som já estéreo. Que isso? De pé, porque aqui ele não é influenciado pelo som da prato. E aqui sim. E também tem uma reverberação, né? Longa. Acho que é uma afinação que minha família tem uma tradição já de gerações na afinação Rio Abaixo, que é uma afinação pouco executada no Brasil ainda, né? Porque é a afinação mais conhecida no Brasil, empregada em todo o território nacional, pelo qual se conhece todo esse repertório da viola caipira, é a afinação cebolão, ou em Mi maior ou em Ré maior. Que todas aquelas grandes duplas, né? Desistam Nico Tinoco, John Carreiro e Pardinho, Liu e Léo, todos são da viola cebolão, né? Desse repertório todo de toadas querumanas, cateretês, cururus. Né? E essa Rio Abaixo, né? A afinação da onde Rio teria Baixo, vindo? Essa afinação Rio Abaixo, eu conheço só assim, de ouvir falar dois focos dela. No Brasil, deve haver mais, mas ainda é desconhecido. A minha família, como provém do Mato Grosso do Sul, já há gerações, essa afinação já era praticada lá no Mato Grosso do Sul, na região de Campo Grande, cercanias. Ouvi dizer também que na região de Minas do rio Urucuia, tem um lado do rio que eles usam a afinação rio abaixo também. Mas é rara, sim. É. O Paulo Freire executa a afinação rio abaixo, também ele teve seu aprendizado com os caboclos lá de Minas. E, então são poucas pessoas que na verdade usam a afinação rio abaixo. Também a afinação rio abaixo, segundo a minha tradição que vem do Mato Grosso do Sul, é empregado mais para solos e não para base, para acompanhamento. Então, quando não estamos solando, deixa o violão acompanhar. Então, sempre a gente precisa de um violão para fazer o ritmo de Guarani, os rasqueados, polcas, né? Que esse é o ritmo que vem, os ritmos que vêm da região fronteiriça do Paraguai com o Mato Grosso, que é essa região de qual a minha família habitava lá. Então, eu uso como para solos mesmo a afinação rio abaixo, né? Uma música assim que eu gosto muito do Mato Grosso do Sul.
Bom, a gente Sim. apresentou o instrumento e tal, falamos da afinação, mas eu quero saber quem é você, rapaz. Vamos ver quem é o homem por trás do instrumento. Sim. Fala aí seu nome, onde você nasceu. Bom, meu nome é Milton José de Araújo. Sou nascido em Santo André, São Paulo, no ABC. E o que prevaleceu na minha família foi a tradição da minha mãe, que vem do Mato Grosso do Sul, e de toda uma família por trás dela, de gerações. É, irmã da minha mãe, a violeira Helena Meirelles, que é conhecida no planeta inteiro. Inclusive, ela usava essa violinha aqui. Ela usou? Ah, que legal! Essa era a viola da Helena. E já está na minha família há muitos anos, essa viola. E assim, eu sou músico já de natureza, já nasci músico. Você já nasceu músico? Já nasci músico. Você sabe disso? Sim. Aceitei. Você se lembra? Sim. Uhum. Aceitei a inclinação da minha natureza e simplesmente segui em frente. Né? Então, desculpa te interromper, Sim. A data de nascimento sua? É 26 de junho de 1963. 63? 63. Então, já Milton, o pai e a mãe faziam o que em Santo André? Na verdade, eles se conheceram na região da Alto Sorocabana, meu pai e minha mãe. Minha mãe já tinha vindo de Campo Grande para morar nessa região da Alto Sorocabana. E naquele momento em que estavam se desenvolvendo as grandes companhias no ABC, eles resolveram mudar para Santo André. Trabalho, né? É. Tá. Por isso que eu acabei nascendo. Acabou nascendo lá. Nos anos 60. Legal. Então, assim que forçaram. Meu pai também tocava bandolim, um excelente músico de bandolim. O pai também, então. Solista de bandolim naqueles grandes... Será que sua mãe escolheu a dedo? Naqueles grandes bailes de roça, né? Uh-huh. Era solista de bandolim. Que assim, legal. Junto com outros meus tios, a própria Helena, então, meu tio-avô, que conviviam todos juntos, então eram grandes músicos daquele baile de roça, de terra no chão, de teto, quer dizer... De telhado de folha de acuri, então é aquelas... Folha de acuri? Acuri. É uma palmeira? É para cobrir aqueles salões de baile, aquele galpão de baile, né? Então eles se divertiam ali, praticavam a sua musicalidade ali, e assim que era empregada a música na vida deles, né? Então eles eram grandes músicos, grandes. Meu tio, irmão da Helena Meirelles, o Álvaro Pereira, do qual eu convivi com o Álvaro, ele nos estimulava a tocar desde que a gente era criança. É, eram grandes solistas, todos exímios solistas, com leveza, com uma boa pegada de instrumento, de sensibilidade. Eram pessoas, assim, do mesmo nível da Helena Meirelles. Sim. Eram todos, não tinha ninguém, perdia nada para ninguém, eram todos grandes. Né? Tanto que a Helena vem da formação dela de ter ouvido e ter como referência esses outros da minha família, né? Que era o tio dela, que é meu tio-avô, e meu irmão dela, que é meu tio, do qual nós convivemos com ele desde da minha infância, porque a Helena era desaparecida. A Helena, ela ficou 33 anos desaparecida da nossa família. Achávamos até que ela havia sido assassinada, porque... É mesmo? Porque ela só tocava em boca quente, né? A Helena, ela tocava muito assim, em zona, e era uma sociedade machista, patriarcal, tudo, então... Ela tinha que se impor, né? Ela tinha que se garantir, e ela tocava nesses lugares, então ouvia muitos desafios com ela. Uma vez deram um tiro no violão dela, porque os mato-grossenses, eles têm uma euforia. É isso que eu ia te perguntar, a sua família era do quê? De fazendeiro lá? Mexia com gado? Sim, é pecuária. Né? Pecuária, é, né? Pecuária, né? Tá. Então eram capatazes, eram... Eram proprietários de também? Não, não eram proprietários. Tem partes da minha família, sim, que eram totalmente... com todas as condições de fazendeiros. Essa outra parte da minha família eram... ponteiros de boiada, capatazes de fazenda e eram artistas. Sim, todas as viagens deles de boiada, eles levavam seus instrumentos, cavaquinho, violão, viola, bandolim. E sempre naquele momento assim, depois da labuta, que eles terminam o seu trabalho lá por umas 4 da tarde, vão jantar no máximo 5 horas. Né? Uhum.
porque no outro dia, 3 da manhã, tem que estar de pé, 4 horas. Sim. Então, depois do seu trabalho, naqueles fundos de fazenda, naquela invernada, eles sacavam seus instrumentos e ficavam tocando naquela lua maravilhosa que todo sertão tem, naquelas barrancas de rio, naquelas travessias de... Você ia falar alguma coisa? Não. Não? Então... eu queria saber de você, eu tenho uma curiosidade muito grande, sim, né? Como que a pessoa se percebe artista, né? Como sim, você, assim, como músico, sim, né? Como é que foi, assim, a primeira... Foi ver lá fora ou foi uma coisa de dentro? Como é que foi? Você acha que o ambiente favoreceu? Sim, o ambiente favoreceu porque na minha própria casa a gente sempre teve toda essa parte musical necessária de instrumentos, de sensibilidade. Meu próprio pai, ele entendia legal de música, entendia muito bem de música. E a minha família sempre foi muito festeira. E ainda é? Ainda você é. Você é festeiro? Ainda sou festeiro. Você faz tão discreto. Não, a gente faz... só bota fogo ali na música, não é não? Não, a gente faz uma boa bagunça. É, faz. A gente se diverte. Então na minha casa sempre teve muita música. Sempre teve muita música, nunca houve nenhuma oposição, muito pelo contrário, sempre houve estímulo, né, para que todos prosseguissem fazendo música. E eu sou músico de nascença, como já disse, e vim desenvolvendo, aprendendo, tocando, acertando, errando e tal. Começou com qual instrumento? Com violão. Violão? Violão. Uhum. Em casa todo mundo começa com violão, aquela coisa de tocar de ouvido. Sim. Na verdade ninguém nunca aprende nada sozinho. A gente sempre tem pessoas como referência. E na minha própria família tinha tantas referências, né, de tocar. E assim, eu observando nas rodas de viola que havia em casa, dos meus tios, quando eu era criança, naquela roda de violeiros tocando, eu era uma das crianças que corria em volta dos violeiros. Então, só de ouvi-los ou de vê-los, eu acabei também observando e acabei tocando. Eu acabei pegando tudo de muitos deles e puxando um de outro, uhum, o outro tocava desse jeito, punha o dedo ali, aquela coisa. Então, meus irmãos mais velhos tocavam, porque eu sou filho caçula, então meus irmãos mais velhos também tocavam, eu de observação, então eu acabei aprendendo também e fui... E você escolheu o violão porque era mais fácil? Porque a sonoridade da viola, eu acho mais bonita, sim, né? É porque parece que as pessoas começam a aprender por violão. É mais fácil, será? O violão, lógico que tem a dupla violão e viola. Poucos, na verdade, acho que poucos violeiros até começaram pela viola. Porque geralmente os violeiros também tocam violão. E o violão vem a ser assim a base, né? E até para viola, ou para quem vai para guitarra, ou vai para o contrabaixo. Então sempre a base é o violão, né? E os violeiros também, assim, eu conheço, na verdade, um amigo meu violeiro que começou direto pela viola, o Júlio Santin, um grande violeiro aqui do nosso país. Ele começou direto pela viola. Mas normalmente os violeiros também iniciam-se pelo violão, uhum, e o violão é uma base, assim, pra... E já tinha violão na sua casa? Já você tinha pegou violão, um que tava lá e... Tinha violão, tinha viola. Tinha... Quando viu, você já tava tocando. Já. Eu fui observando da observação e eu fui... O que eu podia pegar... dos meus irmãos, eu fui até que uma hora eu tava mais pra frente que eles um pouco. Uhum. Mas aí você começava, tocava sozinho ou tocava já nas festinhas que tinha lá? Como que era? A gente começa tocando sozinho, né? Então, começa tocando sozinho. E depois assim... Pra se aprimorar pra não fazer feio ali na hora, né? Assim. Depois você tem amigos também que tocam, ou na escola, né? Todo mundo passa pela escola, né? Lembro que eu levava violão para a escola, então eu tocava na escola também. Então sempre carreguei um violão comigo. E, uhum, e depois o violão para a viola foi uma. Lá para os meus 16 anos eu já comecei a pegar um pouquinho na viola e desenvolver a viola. Então, e você sabia nessa época, você imaginava o seu futuro? Ou você tinha certeza que você ia ser músico e mais alguma coisa? Ou só músico já estava bom? Eu tinha certeza que eu já era músico. Uhum. Mas a gente tem aquela inibição, né? Aquela inibição ainda de se apresentar ou de... Não, já me apresentava. Desde os meus 14, 15 anos eu já tocava assim, na escola. Já. Mas existe daquele medo, né? Às vezes de vai por aqui. Mas eu já sentia que era esse o meu caminho e simplesmente eu fui... Certo. Mas você fez alguma faculdade para tentar alguma profissão, para sustentar sua música ou não? Quando eu tinha uns 13 anos,
Um irmão meu mais velho, ele me colocou numa das melhores escolas de músicas, que havia, assim, disse que nas Américas. Existe uma escola em São Caetano do Sul, chamava-se Fundação das Artes, em e era considerada uma das melhores escolas de formação livre das Américas. E eu tive lá grandes professores, aí eu aprendi música erudita, né? Certo. Eu aprendi música erudita. E então eu tive grandes mestres, grandes professores, grandes pessoas, então tanto que hoje eu posso ser também uma pessoa assim para os meus alunos, uma referência assim. Então eu tive essa formação erudita, eu tive essa assim, legal, no violão, tanto tocar músicas e de escrever partitura, essas coisas para mim. Mas quando eu te perguntei, era assim, você não sentiu a tentação de ser engenheiro para garantir o seu lado financeiro? Nada? Não. Ai, que legal. Que bom. Não, tive isso aí, não. Então muito bom. Eu fui pela vida arriscada mesmo. Uh-huh. Coloquei tudo em risco. Quando fala da história da Helena Meirelles, tem um sobrinho dela que mandou alguma coisa para os Estados Unidos. Esse sobrinho não é você? Sim, é meu irmão. Seu irmão? Meu irmão Mário de Araújo, esse que me colocou na escola. Esse que te colocou na escola. Uh-huh. É. E esse meu irmão, ele viveu na Inglaterra no início dos anos 70, então ele abriu bem a mente lá, né? Uh-huh. E assim que ele retornou, eu tinha uns 15 anos, ele me colocou na escola de música. E o Mário, assim que a Helena reapareceu, depois de 33 anos desaparecida, bom, eu conheci a minha tia Helena, eu tinha 23 anos. Eu sou músico profissional desde os 17 para 18. Mas você ouvia falar dela como uma parente, como uma pessoa especial, né? A gente ouvia falar dela como um mito já. Ah, é? Por causa de ter desaparecido. Sim, e por causa de ser uma grande instrumentista. Ah, tá. Já entra na família, sim, ela já era reconhecida. Ela já era reconhecida. Uhum. E já era reconhecida como um mito. Já, geralmente, aliás, até porque tinha desaparecido, onde que havia parado? Cresceu o mito, né? Onde que havia parado? Até que um dia eu cheguei em casa, eu tinha uns 23 anos, e eu olhei na mesa de casa, parecia a minha avó. Falei, mas a minha avó já morreu faz anos, o que será que ela está fazendo aqui? Era muito parecida com ela. Aí a minha mãe falou, você sabe quem é essa aí? Aí eu já falei, sei, era ela. E meu irmão também nesse dia, o Mário de Araújo, também chegando em casa, porque a Helena é madrinha do meu irmão, ela era parteira, ela que fez o parto do meu irmão. Então ela é madrinha do meu irmão. E meu irmão conheceu porque conheceu ela desde de criança, enquanto ele ainda era criança, ele lembra da Helena. E desde aquele dia, nós perguntamos para ela assim, a senhora ainda toca? Ela falou, um pouquinho. E como nós temos todos os instrumentos em casa, então já fui, peguei essa viola aqui, então tá bom, então toma aqui, vamos tocar. E nós começamos a tocar assim como sempre houve música em casa, como sempre foi natural música, vamos tocar não pensando em algo profissional, mas simplesmente pela alegria, pelo prazer de tocar, e nós começamos a tocar. E lembramos de um tio nosso que havia partido um ano anterior, que era o irmão da Helena. E com ele, com a partida do meu tio, um ano antes da Helena chegar, todo esse repertório havia se perdido com ele. Que esse é um estilo que eu só vi na minha família tocar, nesse estilo que inclusive eu toco hoje. É muito parecido. Só vi na minha família tocar. Que é a música genuína do Pantanal. E com o retorno, com a volta da Helena, ela tinha todo esse repertório intacto. Ela tinha todo esse repertório intacto. Que meu tio havia falecido o ano anterior e a gente não tinha ainda tido gravações ou tido nada dessa forma. E com a Helena nós conseguimos registrar tudo. Depois que iniciamos a prática de tocar com a Helena em casa, vinha muitas pessoas de fora assistir, muitas pessoas estavam lá. Então a gente percebeu que havia condições de fazer um trabalho profissional com ela ainda. Uhum. Mas vocês já estavam se profissionalizando, não? Já eram profissionais? Naquele tempo eu já era músico profissional. Já conheci a Helena aos 23, aos 18 anos eu já era músico profissional, já fazia gravações, já sabia trabalhar em estúdio, já fazia apresentações. Então, como é que é ser músico profissional? Com essa idade, o que você faz? Você trabalha para os outros? Você tinha um trabalho seu? Naquele momento, quando eu me tornei músico, profissional, eu considero, a partir do momento que eu comecei a fazer gravações com pessoas, amigos meus, naquele momento a música regional no Brasil era muito forte, a gente falava música regional. Havia um amigo nosso do Ceará que morava em São Paulo,
E nós fui convidado para gravar viola com ele, no LP dele. Mas aí vocês faziam shows e discos? Fazíamos shows e estúdio, Estúdio, ah, a gente fazia, inclusive, a gente fazia até TV. Sim. Quando eu tinha uns 18 anos, eu fiz o Som Brasil ainda com o Rolando, Rolando Boldrin, quando era na Rede Globo, no início dos anos 80. Então, nesse momento, desses trabalhos, eu me considerei músico profissional e já tinha habilidades para tocar e fazer arranjos e tocar e gravar, ter a paciência de gravar e saber técnicas de estúdio também. E a sua família, naturalmente, não te cobrou de ser outra coisa, né? Não. Não? Não. Eles já sabiam, né? Tá. Que era por ali mesmo. Então, eu me tornei músico profissional nessa virada dos 17 para os 18 anos. Quando a Helena chegou, eu já tinha uma carreira de tocar, de gravar, de fazer shows. Então, o meu irmão Mário, como era jornalista também, além de música, jornalista, então nessa parceria, ele se tornou produtor da Helena e eu fui diretor musical do primeiro CD da Helena e de turnê nacional que nós fizemos, e nós fizemos muita coisa. Passamos muito pelo Brasil, tocamos nos melhores teatros do país e era uma campanha muito, muito legal. Muito. Então fizemos muito barulho por aí. Legal. E coisa sua? Você sentiu necessidade de criar? Ou sim. Tudo bem pegar dos outros? Não. A gente sempre começa pelos outros. É. Né? Mas eu tenho músicas próprias, além do repertório de viola, ou da tradição familiar que eu sustento, de viola, rio abaixo. Eu também tenho minhas músicas, sabe aquelas músicas que você faz, fica lá na gaveta um tempão? Então eu tenho músicas do estilo popular, né, música MPB que eu toco. E também tenho músicas de viola como instrumentista. Eu componho porque eu procuro aumentar o repertório para viola rio abaixo, quer dizer, para afinação rio abaixo, que é uma afinação ainda pouco conhecida, então eu procuro compor para aumentar o repertório da afinação rio abaixo. Né? E a viola caipira e outras afinações, você Sim, brinca também? Eu brinco. Uhum. Ah, eu toco cebolão também. Mas você anda com essa sempre? É. Eu trouxe duas, eu tenho trouxe a cebolão aí, eu trouxe a cebolão também. Porque eu também dou aula de viola, eu sou professor de viola e todo mundo aprende viola e cebolão. Até chegar na viola rio abaixo, demora um pouco a habilidade de solista, né? Então, porque a viola rio abaixo não dá pra fazer acompanhamento assim, ela pelo menos no estilo da forma de eu observar e de eu acompanhar, ela proporciona mais solos do que harmonias ou acompanhamentos. Já a viola cebolão não, você se acompanha, você cria ornamentos nos meios. Quando eu vou fazer show, eu tenho um parceiro meu, Marcos Azevedo, que ele faz a base das guaranhas, das polcas, dos rasqueados, e eu vou só no solo, né? E a viola rio abaixo, ela não proporciona, assim, pra mim, essa parte de harmonia, de acompanhamento, mas no solo aberto, livre, assim. E hoje, o que você tá vivendo aqui, nesse momento? Bom, eu faço shows, né? Eu faço shows. Eu também sou professor de viola, tenho alunos, tenho roda de violeiros, tenho vários alunos lá em Santo André. Lá em Santo André. Uhum. A gente tem um espaço cultural onde eu sou professor de instrumentos em geral, porque como eu sou arranjador, eu toco alguns outros instrumentos. E eu também tenho a roda de viola, porque lá para aquela região são poucos professores de viola, então. Lá em Santo André, acho que, inclusive, só tem eu de professor de viola, um outro na Vila Prudente, outro em São Bernardo, então são professores esparsos, assim, né? É diferente da roça, né? É. Às vezes você passa em frente de uma escola, tem aula de piano, aula de flauta, aula mas de viola não tem, porque é difícil o professor de viola. Ou às vezes algum violonista faz adaptação, mas é diferente de ser violeiro, né? Então, eu nos momentos assim, eu combino as duas, como professor de instrumentos, professor de viola, e faço meus shows também pelo Sesc, viajo por aí. Uhum. Então, assim, você quer divulgar alguma coisa do seu trabalho? Você quer dar algum contato e tal, de show, de... eu não sei. Sim. Porque eu sei, deixa eu falar só que você tá com ideia de vir morar aqui em São Francisco Xavier, tá? tá namorando essa ideia, né? Mas você ainda está com o pé lá em São Paulo, em Sim. Santo André, né? É. Então, o momento é esse, se você Sim. quiser divulgar algum contato, alguma Sim. coisa.
Aí é isso que você faz, né? Dá aula. E faço shows e faz show. Assim, eu tenho minha produção, né? Eu tenho três formatos. Eu tenho formatos viola e violão. Eu tenho trio, né? Viola, violão, percussão ou contrabaixo. Eu tenho também um quarteto, conforme as condições todas de produção, nos lugares que podem arcar com todos os gastos. Eu tenho um quarteto também. Então eu tenho três formações, viola e violão, trio, um quarteto que entra baixo, percussão. E eu faço shows de viola, sou um dos poucos representantes da afinação Rio Abaixo. E já me apresentei aqui, inclusive, em 2007, aqui no Fotosofia, aqui em São Francisco. Aqui no São Francisco. E para quem quiser ouvir um show de viola Rio Abaixo no estilo pantaneiro, pode contar comigo, Milton Araújo. Telefone 11 98906 4307. Beleza, a gente vai escrever aqui embaixo. Sim. E aí, você tem algum outro lugar, algum site que as pessoas podem ver, ou só procura pelo seu nome, Milton Araújo? Pode procurar no Facebook, né? Facebook também. Milton's Araújo. Aí você tem o meu contato lá. Você quer mostrar alguma coisa que você tinha na cabeça? Quer mostrar da Helena? Quer mostrar seu? O que tá sentindo aí? Que canceriano sente, sim, né? É. Eu também sou canceriano. Eu nunca falo, eu acho. Que dia que você? Eu sou do dia 23. Pertinho. É perto. Vou mostrar uma música aqui. Chamado Cerro Corá, de domínio público do Mato Grosso do Sul. Uma música que conta a guerra do Paraguai. Só que eu não vou cantar porque ela é em Guarani. Eu não vou cantar, é só a melodia que me chama muita atenção, uma melodia muito linda. Cerro Corá, então. Hoje cedo também aqui, ouvindo o som da Siriema, falei, nossa, aquela música Siriema, tão conhecida na região do Mato Grosso. Então eu reproduzi aqui o canto da Siriema. Assim.
Você tem filhos, Milton? Não tenho filhos. Não? Não. Igual eu também. Aliás, tenho muitos filhos. Também. Tenho muitos filhos. Tenho muitos. Aliás, porque tem tantos jovens que nos acompanham e que a gente acaba participando da formação de jovens que às vezes não tiveram pais tão presentes, ou que às vezes os pais não têm as informações que a gente tem, ou a experiência que a gente tem de vida, ou as músicas que conhecemos, então eles acabam, ou os pais que... Eles acabam adotando você e você é eles. Ou não tiveram aquele conhecimento musical de conhecer tantas coisas diversas, então eles acabam que eu tenho muitos filhos, é que isso. Que legal. Mas no meu caso, eu considero que meus filhos são minhas criações. Sim. São as árvores que eu planto, são os vídeos que eu faço, sim, e eu vai pro mundo, sim, e anda assim. Sim. Meus filhos são os meus animais que eu tenho, meus cachorros. Você tem bicho, né? E também minhas músicas, são as minhas músicas, meninas. Não é? Tenho minhas meninas, muitas. Claro, claro. É isso. E aí, e você não teve filhos, assim, sim, quando você passa isso para essa criançada? Sim. Como é que você vê eles aprendendo isso? Porque é diferente, né? Você tem uma tradição na família, sim, e tal, né? É. Você ensina, sim, mais para pessoas urbanas, né? Sim. Como é que é isso aí? É porque como é o ensino da viola, a viola é música raiz, né? A música caipira, a música de raiz. Então, eles que vêm aprender viola têm essa consciência. E eles gostam exatamente desse repertório. Mas eles não têm a vivência, né? Eles não têm a vivência. É. Eles optam pela viola, assim que eles gostam de viola, e eles já conhecem o repertório. Conhece. Porque é importante, se vai aprender viola, tem que saber o Chico Mineiro, tem que conhecer... Menino da Porteira, Franguinho na Panela. Então, tem que... Então, eles têm esse conhecimento. Então, com isso, eles vão aprendendo mais, conhecendo mais outras músicas, ensinam escalas para fazerem solo, para fazer as aberturas das músicas. Então, eles vão... É muito interessante vê-los. Eu tenho alunos, crianças assim, de 7 anos, 8 anos, já solando. Caramba, incrivelmente. Né? Então legal. Você vê ali a coisa sendo transmitida e eles aprendendo. E você acha que é só uma sede da música ou é uma sede de uma coisa que vem junto com a música também, que é toda essa cultura caipira, né? É isso? É isso, vem junto com a música. Vem junto, eles têm essa sede. Eles têm essa sede, é como se tivesse uma nostalgia de algo que eles não viveram. Uhum. Mas eles trazem em si de alguma forma, eles têm dentro deles. Eu tenho meninos de 7 anos, 7, 8 anos, que toca, faz solos, todo esse repertório caipira desde os anos... Que louco isso, desde, né? Desde a Cabocla Tereza, por exemplo, que é a música lá dos anos 30. Então eles conhecem, sabem a música, cantam, tocam, solam. Então é incrível, assim, ver a é bonito isso, né? Ser transmitida isso. Parece que já vem pronta, né? E ele só estava esperando um momento. E você vê que vão levar para frente. É. Você vê que vão levar a carreira de solistas. Eles têm toda a possibilidade de levar a potência, o talento, né? Uhum. De levar isso para frente. E coisa sua, assim, você quer mostrar, você quer cantar, você não quer cantar? Ó, eu não vou mostrar as minhas coisas aqui, porque eu precisava de um basista. Porque sim, eu faço acompanhar os tipos de solo que se eu for fazendo não vai ter noção harmônica da que é, da, né? Música total. E eu vim aqui de volta aqui em São Francisco visitar nosso amigo Paulo. Tá? Então ele falou, Milton, vamos aproveitar, vamos chamar o Chico Rafael, ótimo, vamos sair. Na hora que ele me falou, eu falei assim, não estou acreditando. Então não deu para trazer meu basista, sim, aqui, senão a gente fazia eu poderia fazer as minhas outras músicas. Ah, acho que você vai vir morar aqui, cara. A gente vai ter outras oportunidades, com certeza. E aí, que legal. Pode crer. Você quer falar alguma coisa? Não. Não. Então eu quero. Pois, eu quero falar tudo. Não, é o seguinte, eu queria saber da Helena, né? Você conheceu com 23 anos, sim, né? Pessoalmente, né? Sim. Você já sabia da história dela, sim, né? Ela te... Musicalmente, você deve ter aprendido muita coisa com ela, sim, né? É, e o lado humano, a pessoa? Sim. Então, a Helena era muito difícil de se lidar com ela. Uhum. Porque ela tinha um gênio... Ela casou? Ela casou várias vezes. Ah, tá, já entendi. E descasou. E naquelas décadas antigas, uma mulher descasada, já socialmente ou moralmente... Por isso que ela foi parar na zona, tá? Uhum. Por escolha, ela foi por escolha, né? Então, lógico que décadas atrás no Brasil, na sociedade patriarcal machista, a mulher só tinha três destinos. Ou era mãe, casava-se, seria mãe, ou ia para o convento, freira, ou ia para a zona.
Então a Helena, depois que se separou do primeiro marido, ela escolheu a vida que ela quis. E eu acho isso muito importante falar sobre a Helena, porque houve uma noite, só para você entender, que eu não dormi, eu estava meio impaciente na cama. Eu falava: será que está acontecendo alguma coisa? Será que alguém está morrendo? Será que não sou eu? E no, pela manhã seguinte eu recebi um telefonema: Milton, a tia Helena morreu. Tá vendo? Olha. E naquela noite, assim que eu recebi essa notícia, eu pus a cabeça no travesseiro e disse: bom, pela Helena eu fiz tudo que eu pude fazer. E o que eu achei mais importante de tudo da Helena é que ela escolheu a vida que ela quis viver. Eu acho isso uma coisa muito importante. A pessoa viver aquilo que quis viver, paga o preço pelas coisas que fez, que quer fazer. E é assim mesmo que você adquire essa experiência de vida, que você cresce, que você traz. Então, assim que eu me senti quando a Helena se foi, né? E tudo que eu pude fazer por Helena, com a minha arte, com o meu conhecimento técnico e com o meu acompanhamento, eu fiz, Legal. né? Eu acho importante isso, a pessoa viver aquilo que é viver, escolher, fazer. Todos pagamos o nosso preço por tudo que fazemos, é assim que é a vida. E todos estamos em condições de igualdade na hora da partida. Então, assim ela se foi, e eu agradeci muito por ter participado da produção dela, por ter trabalhado na realização do caminho dela. Legal. A sua família é religiosa, católica? A minha família é católica. A minha família é católica. Embora não fosse tão assim, Sei. tão focada assim, pelas liberdades que nós temos, a nossa juventude. Então nós fomos assim criados tão focado na religião, assim, de respeito. Respeito assim, digo, lógico, respeito pela divindade, respeito pela. Mas não tão Então, tão rígido, heterodoxo né? assim. Tá bom. Então, Milton, assim, eu perguntei porque tem a coisa das folias, né? Por acaso alguém da sua família participava de folias? Não. Sim, São na, na. Gonçalos, assim? Sim. Porque nas festas da roça, né? Nas festas da roça, décadas atrás, É. essas Era o festas que tinha, era né? o que tinha. E eles todos participavam dessas festas na roça, Participavam. participavam, com certeza. Mas E você não pegou isso, eu né? não cheguei a pegar Aqui em isso. Eu São já Paulo. participei de festas também, de folia, já toquei em festa do Divino, já Como convidado. como convidado. Recentemente, ano passado, eu fui tocar na festa do Divino de Ubatuba, que eu nem sabia que Ubatuba. tinha. Acabei de vir de Então, Ubatuba. fui tocar lá na Igreja dos Franciscanos, lá eles fazem a festa Sim, em eles junho. terminam lá, eu Que eu acho. achei incrível ter uma festa do Divino no litoral, para mim, eu achei. É. Porque a gente sempre associa com coisas do interior, né? Mas E eu não no acho que sempre litoral. a minerada que baixou ali, foi andando, foi andando e Sim, foi. é verdade. Mas em Ubatuba também o que eu mais admirei foram as pessoas, porque eles moram, eles habitam lá, eles são caipiras de lá. Sim. Não é que nem na parte sul de São Paulo, onde recebe 3 milhões de pessoas que descem Ah, e verdade, que não ali é são mais. dali, né? Sim. Em Ubatuba não, eles são Eles de têm uma lá, eles são cultura mais comunidade dele dali, eles mesmo, né? têm. É Então eu admirei verdade. muito, apreciei muito as pessoas, os moradores de Ubatuba. Legal, eles vão assistir esse vídeo. Sim, Então, e você, com essa coisa da religiosidade, você seguiu alguma coisa do catolicismo? Ou você foi atrás da sua história? Como é que foi? eu acho uma coisa importante do catolicismo, de algumas pessoas não levarem tão a sério, porque te dá liberdade de você conhecer outras coisas. Então, eu acho que no catolicismo você tem essa liberdade de procurar outras coisas ou de frequentar em algum outro lugar que talvez numa religião de outro cunho não permitiria. E eu acho essa liberdade boa para você Eu acho que os conhecer. espíritas, os Sim, kardecistas também têm isso, né? tem. É. Tem. Eu acho que assim, geralmente alguns, inclusive padres católicos, tal, que têm essa inclinação de doutrina espírita também, eu acho que eles estão mais à frente. Eles trazem uma mensagem mais forte nas suas palestras do que um padre tradicional, tá? Mas você já encontrou padres assim? Ah, já Olha, tem eu padres gostaria de assim, conhecer, porque eu sim. ouvi falar de um,
então, dentro de uma área militar, é, do período então, da ditadura militar aqui no Brasil. Existe sim, e eles, e esses que procuram, como tem essa liberdade de ter... transitar, né, entre transitar, as outras crenças. Eles se tornam mais fortes na sua na transmissão do seu saber, ou de trazer um assunto diferente, de não ficar sempre na mesma coisa, ou maçando a palha, não. Trazer uma coisa edificante, uma coisa que te traz uma substância. Então, esses que têm uma procura, quando saem, eles atingem... E acho que integra mais todo mundo, né? Eles atingem uma maior profundidade e conseguem tocar mais as pessoas, mais o jovem, mais uma pessoa que tem uma sabedoria, ou que busca já uma sabedoria, porque a sabedoria não tem partido, não tem nada. Então, a pessoa que tem essa abertura, ela vai transmitir melhor, ela vai atingir mais o objetivo, né? Eu sinto isso. E a religiosidade, a devoção, ela faz parte do seu repertório, assim, nas letras? Não pergunto na música que deve fazer, mas na letra. Não. Não? Não. Você não coloca ela nas letras? Não, essa parte de devoção, não. A gente escreve... recentemente eu fiz uma música chamada Na Viola Cebolão. Chama A Moda da Onça. Então é um caso de um encontro com uma onça. Eu acho que isso aqui é uma coisa mais sagrada que um bicho desse. Tudo bem, mas não tem mas não tem aquele cunho religioso ali. É uma atitude. Então não pensei em fazer uma música assim que se refira a essa parte da religiosidade. Legal. Então eu queria encerrar. Eu tava louco pra encerrar com alguma coisa sua, mas não vai dar, né? Não. Então eu vou deixar você escolher, encerrar com alguma coisa que você acha que é importante. Sim. Eu vou fazer uma música chamada Pássaro Tiwi, que é um mito indígena, de um menino índio que subia nas árvores porque ele contemplava o ninho dos pássaros. E num dia, acima de uma árvore, observando o ninho dos pássaros, a sua mãe assustou vendo acima da árvore e gritou o nome dele. Ele se assustou e caiu e partiu deste mundo. E a partir desse dia ouviu-se um canto de um novo pássaro na tribo. Então associa-se esse novo pássaro àquele menino índio que partiu, chamado Pássaro Tiwi. Lindo. Vou fazer aqui o canto do Pássaro Tiwi. Te agradeço ao universo por ter proporcionado nosso encontro, ao Paulo e à Tânia. Ótimo. E que muito, muito prazeroso estar aqui com a sua presença também, nessa natureza maravilhosa, que esse momento lindo.
Legal. E assim, eu quero fazer o convite, se você quiser ir lá em casa, quando você quiser. Vou sim. Você acredita que a Aceito. minha esposa, ela toca um violão e Nossa, canta que super legal. bem? Eu queria tanto que ela Nossa. estivesse aqui hoje, mas não Nossa. tá, né? Mas assim, espero que a Sim, gente se encontre outras vezes. certo. E agradeço muito, muito Sim. mesmo o privilégio de estar podendo Sim. encontrar, É, né, você, com lógico. essa... É uma coisa que alimenta a gente, Sim, viu? muito bom. Obrigado. Agradeço você também, as reportagens que você faz. Você já conhecia Eu o acompanhei. Paulo que te apresentou? O Paulo me apresentou e eu vi os outros violeiros que você também fez. Adorei, eu gosto muito daqui pela a cultura caipira também, de ter tantos violeiros aí que se unem. Achei fantástico essa coisa daqui, da força dessa cultura aqui, né? Você está sentindo que está tendo assim uma retomada agora da coisa da cultura popular de modo Sim, geral? Eu estou está sentindo isso tendo sim. também, é. Está tendo sim. Nunca morreu, claro, mas agora parece que está tendo vindo com Sim. mais Está força, tendo né? mais força e as pessoas estão valorizando mais. É como um resgate de uma coisa que não se perdeu, na verdade. Sim, está sempre É aí, né? como achavam que a viola havia se perdido um tempo. Não, a viola, na verdade, ela não se perdeu. Houve um tempo, ali para os anos Retraiu, né? 80, retraiu. Como eu participei de grandes encontros de violeiros, encontrei assim milhares de violeiros com uma grande qualidade musical. Essa é a verdade. Milhares de violeiros, a quantidade e a qualidade de violeiros, solistas em vários encontros que eu participei de violeiros pelo Brasil, pelo interior de São Paulo. Então achei incrível o número de violeiros que Quantidade. tem e está crescendo muito e com grande habilidade, com grande talento os violeiros. Legal. Vamos lá. Da minha caixinha de palheta. A caixinha, né? Olha lá. Ah, boa. Gente. Essas palhetas de chifre de boi.